Olá, seja bem-vindo, bem-vinda para mais um encontro com Jesus. Acomode-se confortavelmente, respire de forma lenta e profunda, observando a passagem do ar pelas suas narinas. Sinta o movimento suave que a sua respiração realiza em seu abdômen e em seu tórax. Todo o seu corpo começa a relaxar. Uma sensação de leveza, de tranquilidade, começa a brotar em você. Lentamente, você começa a libertar a sua mente criativa. Permita-se ser conduzido, conduzida para um belíssimo passeio ao lado de Jesus. Pense em um lugar onde você se sinta confortável e feliz. Agora, visualize-se caminhando tranquilamente nesse lugar, desfrutando da companhia amorosa e protetora de Jesus. Esse é um momento especial, onde você recarregará as suas energias, absorvendo dos elementos da natureza, fluidos restauradores. Sinta o prazer desse momento, as vibrações harmoniosas que penetram em sua alma. E você vivencia um momento indescritível de paz ao lado de Jesus. Deixe essas vibrações de paz fazerem morada em seu coração. Deixe a luz do Mestre te envolver. Deseje que essa luz harmonize os seus pensamentos, equilibre as suas emoções, trazendo-lhe saúde e bem-estar. Você pode até mesmo envolver todos os seus projetos nessa luz. Visualize-se conquistando todos os seus sonhos, alcançando uma vida mais plena, saudável e feliz. Faça nesse momento uma respiração lenta e profunda. Sinta o abraço confortador e restaurador do Mestre Jesus. Ele está nesse momento ativando os seus recursos internos. Está restaurando a sua saúde integral. E está construindo em seu entorno um círculo luminoso de proteção. Agradeça, Jesus, por mais este encontro. Agora, vamos iniciar a sua caminhada de volta para a sua realidade física. Inspire lentamente. Retenha o ar por alguns segundos e expire. Muito bem.
sinta-se de volta, permanecendo na paz e na proteção de Jesus. Até o nosso próximo encontro.